Apresentamos a McCoin, uma moeda única no mundo para um ícone global, o Big Mac. Ao longo dos seus 50 anos, o Big Mac viajou pelo mundo. E por que ficou tão famoso? Porque está presente nos restaurantes McDonald's em todo o mundo. É tão universal que o The Economist lançou um índice em seu nome para comparar o valor das moedas entre países. Para celebrar os seus 50 anos, o Big Mac torna-se oficialmente uma moeda global. Cada McCoin vale uma sanduíche Big Mac em mais de 50 países em todo o mundo. Dois hambúrgueres, alface, queijo, molho especial, cebola, pickles num pão com sésamo. 5 décadas do Big Mac, representadas em 5 McCoins com designs diferentes. Um brinde aos seus últimos 50 anos e que venham mais 50.